Gente, vou mostrar uma coisa curiosa aqui pra vocês. Tá vendo esse carro aqui do lado? Não sei se dá pra ouvir um pouco o barulho, porque o climatizador também tá fazendo barulho. Eu vou abrir aqui a janela. Olha isso aqui, a barulheira. Isso aqui é aqueles carros que tem que ficar refrigerando a noite toda. Mas olha isso aqui, gente, que coisa chata. Já é a segunda vez que isso acontece com a gente. A primeira vez foi lá em Ametista do Sul, no Rio Grande do Sul. E agora aqui. Só que olha que legal, pelo menos que ajuda bastante. Ó, eu vou fechar a janela. E vou colocar o blackout também. Tirou 90% do barulho. Olha aqui. Só escuta o climatizador. Pose do meu bebezinho. Tá grandona. Olha o tamanho já. Coloca sua mão, Davi. Ela veio do tamanho da minha mão. Olha isso Tá o aqui. dobro da minha mão já. Tá com quase 3 quilos já, né, Agatha?